A gente queria concluir esse vídeo de mostrar pra vocês como fazer meu slime perfeito. Mas não esquece de deixar seu like, se inscrever no meu canal e compartilhar esse vídeo com os amigos. Então bora lá! Pra gente fazer uma slime perfeita, a gente vai precisar de cola. Eu recomendo 2 tipos de cola pra vocês, da Print e da Acrylex, que essas são as marcas mais boas de fazer slime. Também, claro, Se eu não tivesse lavado, não tivesse ativador. E a gente, esse slime é o vídeo que eu fiz ao vivo lá, porque não sabe, eu fiz ao vivo. Também vamos precisar de talco. Gente, sabe por quê? Eu não vou usar creme. O corante, que também pode ser tinta. Eu vou fazer um slime rosa. Sim, eu peguei corante vermelho, mas porque, pra quem não sabe, branco com vermelho, tá? Tem que bora lá começar. Começar a colocar a cola. Nossa, cola pesada, né? Também é gigante. Não vou fazer uma slime tão grande assim, né, gente? Sabe? E pra deixar sua slime perfeitinha, você tem que guardar num pote com tampa e tem que ser daqueles potes que deixa bem fechadinho pra ficar muito perfeitinha. Eita, coloquei muito, mas tudo bem. Se não ficar tipo naquele ponto, uau, de perfeita, aí é só colocar, mas coloca. Eu acho que eu só tirei muito da espuma de barulho. Né? Pronto, está ótimo. Agora eu vou mexer. Mexer. Gente, você tem que colocar mais cola do que espuma de barbear pra ficar perfeitinha isso. Então agora eu já mexi e agora eu vou colocar um pouco de talco. Bom, eu dei 4 apertadinhas bem pequenas. Mas talvez eu vou dar só mais uma, né? Não, tá bom assim. Agora eu vou colocar o corante antes de ativar. Eu não vou decidir, eu não vou colocar glitter, porque eu não quero. Só uma gota de corante está muito ótimo pra mim. Lembrando que você não precisa colocar corante ou tinta, não precisa, mas eu quero, né? E você não precisa colocar, né, um pouco, fazer essa coisa, pode fazer qualquer coisa. Eu não coloquei tanto. Ele vai estar bem claro ainda, tá? Mais ou menos. Pode ser bem clarinho. Né? Vou colocar. Só dar a última colocada. Pronto, tá ótimo. Porque eu não quero muito em rosa, que parece muito, né? E nem o vermelho. Ó, melhorou, viu? Ó. Agora eu vou mexer aqui pra ficar toda. Vamos lá pegar um shortinho. Toda cor. Eu só vou colocar mais um pouco de talco. Pronto, está ótimo de talco. Vamos colocar o shortinho. Vem. Gente, já volto. Também vamos lá falar com a mãe. Pronto, gente, eu voltei. Eu dei uma pausa só pra conseguir mexer melhor. Ela tá
bem melhor. Então bora começar a ativar. A cor tá bem linda mesmo. Tá parecendo um chiclete, um algodão doce, né? Agora, gente, não pode colocar muito ativador, senão a slime ela não vai ficar perfeita. Então vai mexendo. Mexendo. Vem mexendo. Eita, susto. Mas, de novo. Pronto, gente, é só pra dar mais um pouco de ativadinha aqui, ó. Já tá começando, ó, a pegar o ponto. Nossa, olha isso. Cor desse rosa, que lindo. Muito lindo. Então eu vou colocar mais ativador. Tá bom. Não posso exagerar. Mas tipo assim, se você colocar ficar meio desconcentrada assim e tal, e perder o quanto você colocou de ativador, você pode perguntar assim, mas como que faz pra arrumar a sua slime, que eu vou ajudar gravando um vídeo aqui. Só você comentar assim, hashtag quero vídeo ensinando como arrumar slime dura e mole. Mole é muito fácil, é só você colocar mais ativador, né? Mas se você não sabe ainda a dura, é só comentar aqui. Mas se você quer tentar saber outra maneira de ativar, arrumar a slime mole sem precisar de borax ou água boricada, só comentar. E falando em água boricada, eu tô pensando em colocar só um pouco de água boricada pra dar uma ajudinha aqui nisso. Não vou colocar muito. Aqui, minha água boricada pra dar umas ajuditas. De nada. Pronto, já coloquei aqui. Uma coisa se eu precisar, né? Olha, a água boricada dá uma ajudada aqui, ó, viu? Ó, como tá melhorando, ó. Vou colocar mais um pouco de borax, depois um pouco de água boricada. Gente, vocês devem estar me perguntando, por causa que o meu ativador tá roxo, porque eu coloquei corante no meu ativador, pra tipo ter um ativador colorido. Olha, eu vou pegar na mão, tá na hora, no ponto, pegar na mão, aí sai. Tem gente que tem nojo de pegar na mão, mas eu não tenho nojo. Eu amasso, olha. É bonita, olha, está ficando. Minha tia, ali. E olha que linda está ficando essa minha slime. No ponto, ó, muito bom, ó, muito bom. Por enquanto ele tá meio quebradiço, que ainda tem uns pedaços de ativador, um de cola, que ainda não se misturou, tipo, tão direito, né? Dá pra sentir, ó, mas já tá começando a soltar, então eu não vou colocar mais nem ativador, nem cola, porque nesse ponto está muito ótimo. E ó, já tá começando a virar a slime perfeitinho, ó, que estica muito, ó, sem que tá quebrando um pouco, por causa que, ó, pra ver alguns pelitinhos, parecendo que é pelinho ou algodão, né, na slime, mas não é. É assim que fica mesmo a slime. É só você ficar mexendo.
Mas olha aí. Ó, já desgrudou da minha mão, então já tá quase pronto. Agora é só ficar mexendo e até pegar um ponto. Não, ainda tá meio tipo assim, tipo, nossa, que slime mais boa, mais perfeita, mas tá começando a ficar nesse ponto assim, de ficar. Olha o tanto de clique que faz. Clique ótimo. E o clique tem que ser no ponto certinho. Não pode ser aquele clicão assim, gigante. Nem aquele cliquinho lá. Seu clique médio, que é assim, porque não sabe o que é clique médio. Viu? Assim que é clique médio, ó. Tá começando, ó, a abrir assim a cortina, mas ainda não está no ponto. Aí na câmera não dá pra ver, ó, tanto que tem algumas pelotinhos, mas na vida real, sem ser na vida virtual, dá pra ver. E se alguma coisa fica meio meio dura, meio mole, é só arrumar que eu vou mostrar pra vocês. Mas olha o tanto, já tá esticando, ó, já tá esticando muito, ó. Oi. Bonitinho. Everton. Olha, tô pegando a partinha, as partes do pote. Está muito ótimo. Muito ótimo. Muito ótimo mesmo. E é muito bom gravar com esse silêncio. Ótimo. Não tá tipo, tão silêncio, tipo, não tá passando um carro, né? E tal, mas tá passando um carro, tá passando moto, né? E tal. Pronto, agora vou ficar mexendo, né? Colocar um pouco de cola, mas bem pouco de cola da print. E ó, pra ver ó, como que a cola da print é ótima, ó. Muito boa, faz clique. E ela, tipo, não é nada, nem fluff, nem gloss. Ela é normal mesmo. Mas tipo assim, mas Isa, normal não é só cola, ativador e espuma? Não, você também pode usar talco na normal. Se usar creme, ela vai ficar gloss. É porque o creme que deixa essa slime gloss bem bonita, por isso que eu decidi não usar. Mas se você quiser que eu ensine vocês a fazer uma slime gloss super linda, maravilhosa. Ó. Quem gosta de slime grudenta, comente. Eu amo slime. Tem. Que eu acho que tipo ela demora pra ficar dura, né? E durante vai mexendo a slime grudenta, ela vai começando a desgrudar, mas fica ainda mole. Então esse é o máximo. Mas assim, você prefere slime grudenta que faz isso? Gente, já volto. Gente, já voltei. Eu passei pra colocar a minha, na verdade, tirar o tênis e já coloquei a slime no pote. Aqui é de frutinha, muito fofinho. Vou colocar um pouco de espuma de bebê. Só um pouco, ó. Só isso. Só isso daqui, ó. Deixa eu mostrar.
aqui pra vocês. Capinha nova, né? Só isso eu coloquei. Tipo, se as coisas slime ficar meio grudentinha, você colocar um pouco de espuma de barbear. Porque o ativador, ela deixa um pouco mais durinha. A espuma de barbear, ela só tira o efeito de grudadinha, né? Aqui, ó. Continua o mesmo, ó. A mesma textura, ó. Só que não tá grudando. Então, vou fazer agora os testes aqui pra vocês. Pra mostrar que tá perfeitinha. Primeiro teste de clique. Agora, teste de vai pop pop. Não tá tipo, totalmente pronto, mas tipo é o que temos. Está perfeita. Bubble pop está ótimo. Bom, está ó. Ótimo. Agora de esticamento, que é o último. Olha o tanto. Vou esticar muito, ó. Olha isso. Se deixar, deve ficar até na universidade. É mentira, gente. Isso é muito tipo assim. Ah, não é tal. Então agora vou guardar. Vamos fazer outro slime de